pirâmide. Tens cá embaixo os moluscos, tens os peixes, tens os bichos, tens as plantas, tens a gaja e tens o gajo. Portanto, a gaja tem de respeitar o gajo. Não tem nada que responder. Ai, vá, pata que te pôs e essas coisas. Tu não percebes que aquilo foi um desabafo da miúda? Sim, que é uma maneira de expressão. Não vês isso? São. Uma sapatada estava você a precisar também, para ver se acalmava, para ver se não se deixa de ser respondedeira. Respondedeira? Sim, respondedeira é o que você é. Lá estás tu com os teus neologismos. Não é preciso estar a ofender. Eu não ofendi a você, pois não? Tu sabes o que é um neologismo, Melo? É uma palavra que, quando é dita como você disse, é para ofender. Olha, eu nunca vi tanta iliteracia junta. Nunca, outra. Nunca. Lá está, aprendes com as tuas colegas palavras difíceis, depois vais para aqui esmagar-me, macerar-me. Não me macera, você não me macera. Eu sou superior. Brunha. Brunha? Vá, já agora, porquê que tu não me dás um pontapé também como ao outro? Só não te dou um pontapé, fica sabendo, minha menina. Porque não trago sandálias. Sandália, Nelo, sandália, não porque é se sandália. Se eu tivesse as minhas sandálias de kickboxing, levavas uma corrida em osso deste táxi que me ias para... Kickboxing, Nelo, não é pickboxing. Sempre a corrigir. Seu mal é que você nunca me viu virar do avesso. Ai, nem quero ver, por amor de Deus, porque o teu avesso deve ser fantástico. A quantidade de cremes e perfumes que tu usas deve ser daquelas salas de pequeno almoço. Pensões espanholas é o que cheio. Tirei curso de full contact. Tirei um curso de lairidô. Ai, que dó, Nelo. Ai, lairi, que dó. Lairidô. Papagaio voa. Cala-te! Estúpida. Magoaste-me, pá. Agora fiquei zoado. Que estúpida. Está o senhor a ver isto? Tirou um creme todo da... Ai, que parva. Bate-me, se és homem. Era o que tu precisavas agora. Bate-me, se és homem. É que só não te vou bater porque estou com as unhas espalhadas. Se não vias de ver. Oh, meu Deus, a minha mãe tinha razão. Mas porquê que eu não casei com o Dr. Helder, meu Deus? Dr. Helder. Havias de ter casado com o Dr. Helder, que ele já tinha dado uma injeção de 75 forte. Oh, Nel, por amor de Deus, 605 forte. Não é 75 forte. É a mesma coisa. É a mesma coisa que com 605, só que é um bocadinho mais leve. Ai, que estúpida. Puta, parei. É que eles andam a apertar o circo. É o cerco. O cerco? Ah, viste o cerco? Tu sabes tudo, mulher. Por que eu não acabei o ciclo? Pois, ó, querida, para agora um bocadinho que me estás a deixar zonza. Não é contigo, é que a cá é vinha. Vai sair ao pai, só sabem a dançar. E para a semana já vou levar para a dança Jéssica. Tá, vai lá que eu espero, está bem, eu espero. Mas a mais linda do seu paizinho. Sou uma pessoa que sabe fazer doces. A minha especialidade é doces. Sabe você perfeitamente. Se for preciso, vou a um creme brûlée. Vou a umas farófias. Vou a um crepe Suzette. Suzette. Porquê que tu tens esse irritante mania? Que sempre falas francês, poesias no meio do Suzette. És capaz de me explicar. Gostava muito de dizer Suzette. Coitada. Ainda você não era nascida, já eu sabia letras em francês de Cori, da Mireille Mathieu. Fico você a Mathieu. Saber. Mathieu. Mirei. Mathieu. Oh, filha, tens de decidir. Quer dizer, para umas coisas não posso para o I. Para as outras já posso. Como é que é? Ou lá estás com o período, escusas de estar a descarregar para cima de mim. Está com o período, é lá coisas das gajas. Não me envergonhas em público, Nel. Está com o Benfica, vá ter com o Vilarinho. Muita sorte, tem as gajas agora que têm as dispensas de encastrar, que é os obesos e os tampaxos. Porque, anti, olha, na altura da mãe do senhor, elas eram tudo à força de Serena. Ficavam com os enxumaços maiores que os do Molão. Não! Juro-te. Amor que me enlouqueces, diz que às vezes diz que pareces, que faz a mulher andar lá com isso, és muito atrasada. Rei de ideia à tua de fazer um piquenique aqui e vir de caminhonete, olha que tem uma graça. Se calhar a outra queria vir de carro, querias vir de carro? Não, filha, és muito fina. O carro é para estar na garagem para ocasiões especiais, não é para estar aqui a estragarem. Ah é, mas para sair à noite com os amiguinhos deles já não se importa, pois não? À noite é diferente, porque à noite não há sol. E é o sol que estraga os carros por causa dos raios violetas. Ultravioletas.
Não interessa a cor do raio. O que interessa é que o sol macera a pintura e dá cabo da cor. E... Olha, antes macerasse a cor. Percebes onde é que já se viu um carro cor-de-rosa? Achas normal? Cor-de-rosa é uma cor como qualquer outra. Além disso, foi o Zé Carlos que escolheu. E os estofos roxos também é normal? Pirosa. Estofos roxos é design. E este sítio? Mas porquê que tu escolheste este sítio? Crianças esparvas, está na moda. É o Parque Natural da Serra da Arrábica. Arrábida. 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 Vem no telejornal, está na moda. E aquela fábrica de cimento ali embaixo também está na moda. É mesmo assim, todos os parques naturais têm uma fábrica de cimento, é uma coisa que se faz, que tem uma concessão por 90 anos. Concessão? Concessão, 90 anos. É, 90 anos, mas entretanto, quer dizer, estão a dar cabo da serra toda. Não estão a dar cabo, não sejas parva, isto é uma coisa que é desbastar. Que é a Camarca, por causa das populações, que a população vive atrás da serra e é muito triste a população acordar e apardar, e eles estão justamente a limpar isto, é o serviço público. Não, ainda estou em Espanha! Sim! Vou agora apanhar a caminheta. Opa, adorei. Olha, estou como aquele do anúncio, estou maravilhado. Tem aqui um táxi? Não, Garcim, obrigado. Vou de caminhota. Isto chama-se Fungirola. Fungirola, no sul da Espanha. É caminhota. Sim, vou de caminhota. Obrigado. Hã? Então isto... Então é formidável isto. As melhores pessoas... Sabes quem é que teve aqui? A Nobrigão. Então o Nobrigão tem agora um novo que é... Enftalmologista, sim. Médico dos olhos, de Barcelona. Me poderia explicar a você que é uma caminhota? Uma caminhota... É um ratito. Não, Marbella, tu viste dizer Marbella, mas ela veio para Marbella tendo a entrar por Fungirola, com certeza. O Jet 7 está primeiro em Fungirola, não é? E depois apanha a correspondência para Marbella. Uma caminhota e um ratito. Não, é que tonta que é esta Maria Porteira, esperei um bocadinho. Um ratito és um ducadenho. Logo que estou dizendo ao senhor, é seu vim de caminhota, é natural que volte de caminhota, não? Yo no pongo en duda lo que usted me está diciendo. Y si usted se quiere ir de caminota, el problema es suyo. La cuestión que yo pongo, y es real, es que yo no sé, no con la menor idea de lo que es una caminota. Petado. Oh, Zé Carlos, ¿cómo es que se dice autocarro en español? Es que intenta trabajar lo mejor que puede. Autocarro. Intenta trabajar lo mejor que puede. Y viene usted que no colabora nada, uno se siente un mono, solo faltaría que me dijera que te ponga los zapatos de tacón y taconea. ¡Hombre, cala-te un bocadinho! Parece un programa de onda media. ¿Cómo es que se dice caminota? Cala-te tú también. Como é que se diz caminota? Camineta? Outro coche. Boi de outro coche, está bem assim? Outro coche. Sim, outro coche. Estou, ouve lá, porque é que esta gente não fala português? Não fomos a gente descobrimos a Espanha. Ah, foi o Brasil. É a mesma coisa, então o Brasil é maior. E para que quer você outro coche? Espera um bocadinho, faz o favor. Outro coche, não é outro coche. Outro coche. Que é uma coisa cordilar um já. Grande, com quatro rudas e com janulas à volta. À volta, à volta. Que outra. Foda-me! Santinho, olha agora com os tempos. Sim! Só um bocadinho. Anda lá com isso que a caminhonete está à espera. Olha, tu ao menos podias ajudar um bocadinho, não? Não posso ajudar, que eu estou com uma rotura dos ligamentos dos lombares. Imagina-se-te que estou com uma rotura dos ligamentos dos lombares. E não posso fazer esforço. Mister, perdone-me uma cosita, mas sí. Por que insiste em falar castellano, espanhol, se não se lhe entende nada? Foi o que eu disse, foi o que eu disse. Nada, mas eu não passo nada. Estou cheio de dor, como é que eu posso? Está ali a tirar o ar do colchão. Não tira nada o ar do colchão. O colchão vai cheio. Não enrodilha o colchão, amor. Vai. Não tira o ar do colchão. Não tira o ar. Qual é o teu problema? O colchão já fica cheio para onde vem. Qual é o teu problema? Se fui eu que enchi o colchão, já vou. Fui eu que enchi, então. Qual é o teu problema? Ninguém me garante que a gente estamos juntos para o ano, amor. A gente? Nós estamos juntos, nós, ai, não é olá. A gente é da família. Doutora. É sua esposa. Sim. Lá a coisa que eu mais gosto na vida, lá a luz dos meus olhos. Somos tão felizes, você não imagina. Minha esposa, esta aí, e tenho outra aí já. Esta é mais nova. Isso. Não vai, contigo. Estas plantas também são para o isto é planta exótica. Exótica. Sim, vai, mas lá vai sim, que é para pôr na marquise. Para oxigenar a marquise. Que a menina tem asco, é para oxigenar o ar da menina. Dá cá. Sai de baixo. Olha, anda cá. Olha para mim. Agora vais brincar com os outros meninos. Estás a ouvir? Não quero. Ah,
A menina não tem que querer, vais imediatamente, tu tens de aprender a conviver com as outras pessoas. Não grites com a menina que traumatizas a menina. Fica uma menina nervosa. Venha cá, cá que o seu pai lhe pega ao colo. Não! Estúpida. Esta miúda qualquer dia está-me transformada no, numa bicha do mato. Ai, filho, sai ao pai. Do mato. Do mato. Eu era especialista em guarda-matos, queria fazer muita vez. Olha, runa mata cães em 30 minutos. Tinha um equipamento lindo, corria assim. Sabes como é que eles fazem assim? Chamava-me a Fernanda Ribeiro. Daniel, pelo amor de Deus, está tudo a olhar para aqui, olhar as pessoas. Pois está! Pois estão a olhar, eu tenho muito poder. Sou uma pessoa que passa muito na objetiva. Por isso é que eu preciso fazer uma operação plástica. Justamente tenho responsabilidades para com o meu público. Por amor de Deus, onde é que já se viu um homem da tua idade a fazer uma operação plástica? Ah, sim? Sim. Então e esse do sai de cima? Que idade é que ele tem? O Miguel Falabella. Sim, o Miguel Falabella. O Miguel Falabella vive no Brasil e o Brasil tem uma realidade completamente diferente da nossa, Nelo. Oh, amor, Aida, vai buscar o amarelo que a mãe enganou-se, não é onde este? Onde está? Oh, mulher, está no mesmo sítio do outro, no saco. Olha, e o Valentinho, mora onde? Quê? O Valentinho. O que é isso agora do Valentinho? É o Valentinho? O da Couture? O da outro Couture? Valentinho, onde é que mora? Mora no Brasil? Não mora? Valentino, amor. Valentinho? Valentinho, você olha para as fotografias dele, está formidável. Tá. Nem parece a idade que tem. E tem o quê? Uns 300 anos, não? Você não respeita ninguém. É impressionante. Para si, a moda começa e acaba nos grandes armazéns de Conde Barão. Olha, pois ficas a saber que fiz lá grandes compras, está bem? Oh, filho, sabes lá tu o que é um Jean Paul Botté, um Dolce Cabana, uma Dona Carayan? Você não sabe nada. É uma zonza. Oh, meu, por amor de Deus, antes de tu nasceres eu sabia quem era a Elsa Schiaparelli. E quem é que garante a você que eu não sei quem é essa mulher? Quem é? Quem é a Elsa Schiaparelli? Nelo? Aidinha, empresta a trotineta ao pai, que o pai está infartado. Vá, diz-me lá quem é. Ouviste, Nelo? Diz-me quem é Elsa Schiaparelli. Oh, mãezinha, a mãezinha vai ver que vai gostar. Ainda por cima o lar é limpinho. Mas eu não quero ir. Oh, filha, é ela que nos deu 100 contos vai pagar para o lar. Pode ficar cá em casa a dormir no armário. Não estou grave. O quê? Mais a aguinha? Mais a aguinha não, vai. A aguinha não é para poupar. Mas a mãe acha que não custa vê-la para poupar. Diga-me lá, sincero. Mas eu não quero. Mãezinha, ouça-me, eu preciso do seu quarto para deitar o caixão enquanto ele não se casar com a Carla. Acha bem que eles estejam a dormir juntos, não é? Mas eu não quero ir. Oh, mãe, o caixão pode ficar a dormir no meio da gente. Cala-te! Estúpida! Não estou grave. Cala-se você também! Olha o meu boião da Cibele. Mãezinha, ouça. A mãezinha pode arranjar namorados da sua idade. Olha, só vai ter que pôr a placa às refeições. Achas bem isto? Um boião que custou uma fortuna. Achas bem isto? Oh, valha-me Deus, pá. A Carla está grave. Esta gaja. A minha Carla o quê? Está grávida de 3 meses. Ai, você era vó. Ai, vó, dá. Ela matou. Da pipa. Ai, homem, estás doida. Tanto isso. Esta mulher não está boa. Ai, fico tão contente. Crude, amor, crude. Oh, Aidinha, alcancei a maricona era do pai, faz-se favor. Amor, crude é o nome da substância e não tem nada a ver com o facto de estarem cru ou não estar. Porquê é que esta gente põe tanta gasolina? Porquê é que onde põe quatro gasolinas diferentes? Agora sei lá qual é que vou. Oh, Aidinha, alcancei o livro de instruções do automóvel ao pai, faz-se favor. Eu realmente não quero estar sempre em contradição contigo, Nel. Não custa nada seres um bocadinho mais concentrado, pois não. Dá-me dizer, oh, Aidinha, dizei os preços da gasolina para o pai escolher uma. Tu não tens culpa, e de facto não é nenhum crime. As pessoas simples também super chegam quê? A cargos importantes super na vida. Se fizer um esforço, não te parece? 186. Ias ser um autodidata? E a outra? Por 95. Exemplo, que era um homem simples, deixamos um legado de sensibilidade e cultura extraordinário. Cala-te um bocadinho, amor, que eu estou a tentar escolher uma gasolina. Dá-me essa super anitia de antimini. Antitivada.
Andite esta rapariga, tu ainda me vais ser cientista. Dá cá um beijinho ao pai, és formidável. Vai ser a nova Margarida Amarante. Põe, ajuda aí o pai Marante. A pôr isto aqui dentro. Nem o nome da rapariga sabes, Margarida Amarante. Não entra. O que é que tu estás a fazer? És capaz de arriscar a porcaria do carro, não? Que a agulheta não é maior que o buraco do carro. O que é que esta porcaria? Dá aí o telefone ao pai, amor. Faz já foi. Por que é que tu fez o telefone agora, Nelo? Tu não sabes que é proibido telefonar aqui nas bombas da gasolina? Proibido telefonar agora. Outra gaja que é polícia, não é qual proibido. Vai buscar uma aguinha à mãe, está bem? Sim. Vai lá. Mas eu quero os lados. Somos o Sr. Zé Carlos, só se posso falar com o Sr. Zé Carlos? Explicar agora que era preciso. Vou lá dar um gelado à rapariga. Ah, tô, claro, sim. Então. Zé Carlos, sim, eu espero um bocadinho. Estou, Zé Carlos, pá, estou aqui com um problema. Tu que sabes tanto de automóveis, porquê é que não me entra a agulheta no buraco do automóvel? Olheiro. Sim. Desliga o telemóvel, faz favor. É só um bocadinho. Não vi o sinalzinho. Só um bocadinho, está uma emergência. Ó, Zé Carlos, achas que é o buraco do automóvel que está muito apertado por o carro ser novo? Não, já entra... disse que não pode usar esse aparelho aqui ao pé da bomba. Não. É proibido. Olha, amigo, proibido era antigamente, no tempo do fascismo. Agora é tudo permitido. Eu próprio estive nas barrigadas. Barricadas. Olha, outra emendária. Com licença. Oh. Vem a mala. Acabou-se a brincadeira. Parva, gorda. Como disse? Estou a chamar a minha família. Parva, gorda. Vamos embora. Qual é a vossa opinião sobre a obra do mestre Manuel de Oliveira? A nossa opinião é melhor. É melhor, não é, amor? É. É uma pessoa que está com uma pele. Eu gostava de chegar àquela idade e ter aquela pele esticada, parece que és um pile. Nós consideramos que é um realizador de uma grande sensibilidade. Ai, que... Os filmes, os verdes muito verdes. Os vermelhos muito vermelhos, aquilo parece que sai. E nesta altura em que o cinema está escravizado pelo modelo americano, é interessante podermos ter este grito de rebeldia. E faz bem, de, é interessante e faz bem gritar. Eu lá no meu emprego, por exemplo, se estou macerado lá na repartição, ao fim da tarde também solto o meu grito. Ui! Bom, a obra do mestre, para mim, é uma arte contracorrente. Que é como a gente no merceeiro também faz isso. Portanto, quer dizer, levamos as coisas durante o mês para casa, não é? Depois temos uma conta corrente. Chega-se. Eu disse contracorrente. Isso é uma conta corrente. Falas com a boca fechada. Você fala tudo com a boca fechada, não se percebe nada do que você diz. Qual é o vosso filme favorito? É a Música no Coração. É boca fechada, sim. O senhor está-se a referir à obra do mestre. Qual mestre? Bom, a Francisca a mim toca muito. Ah, pois sim, pois a mim também. É uma boa pessoa, não há nada a dizer. Diz que é amiga do seu amigo. Mas escolher por escolher, e para mim é Julie Andrews. Gosto muito. Desde o tempo da Mary Hopkins. Poppins. Mary Poppins. Mary Poppins. A Hopkins é uma cantora. Bom, e a caixa? Pagamos sempre, mas não é por inteiro. Ou seja, há uma parte do ordenado que a gente desconta e depois há outra parte que vem nos envelopes. Mas já me disseram que deve-se descontar tudo para um dia mais tarde. Repara, a caixa é uma obra magnífica. É, para mim, das melhores obras até do mestre, porque repare, a interpretação, por exemplo, do Luís Miguel Sintra, que é um ator fantástico, para mim é quase o paradigma do espírito Oliveira, e não é por acaso que ele está sempre presente, não é? É quase como se fosse o amuleto pois do mestre. E deve-se ter, eu tenho uma pata de coelho, como um amuleto que me deu um senhor que é a segurança no Pingo Doce. Mas também tenho um urso. Urso como porta-chaves. De te calar um bocadinho. Mas o que é que eu digo? Que está-se a falar de amuletos? Estou a falar de amuletos. É o senhor que está a perguntar, não é? Bom, a propósito, ainda têm presente o Aniki Bobó? Ai, não está aí. Com certeza. É um marco de cinema. Ai, filha, não vê esse episódio? Ai, o marco também adora. É um marco. E além disso, tem a mais-valia do preto e branco. Ai, os pretos, eu não sei, mas já me disseram, com os pretos deve ser mais difícil. Não sei, é o que se diz. Se tivessem de levar um dos filmes do mestre para uma ilha deserta, qual é que escolheriam? A Carta. Sem dúvida, A Carta. Porque a princesa de Cleve, a mim, não sei, tocou muito. A minha é a Diana, que é a princesa do povo.
É a que eu mais gosto, é a Diana. Eu considero, aliás, esta versão muito melhor de uma que eu vi do Jean Delannoy em 1961. Eu acho que isto está E ninguém me diz que aquilo não foi provocado, porque eu não acredito que foi acidente. Aquilo foi provocado. Senhor, repara, a maneira como o mestre dirige a Chiara Mastroianni é quase um hino ao romantismo. Sim, senhor, que foi o Elton John que cantou, que eu chorei. Corriam-me lágrimas. Eu digo-lhe uma coisa ao senhor. Fiquei molhado de tanta lágrima. A fotografia. Que, infelizmente, não deixaram publicar. Porque há uma fotografia que é de Escondela Bati que está assim, que não deixaram publicar. Por isso é que eu acho que se devia haver uma lei. Cala-te! Devia haver uma lei que proibisse os pasarapis. Os pasarapis. Não consigo. Eu não consigo dizer esta palavra. Qual é o problema? Devia haver uma lei. Bom, finalmente, a vossa opinião sobre o leitmotiv da última obra do mestre, o padre António Vieira. Ai, eu considero inquietante, quer dizer, a maneira como a Inquisição, em nome da fé cristã, quer dizer, o que ela fez à vida do pobre padre, como é que o sofrimento deste homem que tem de viver os seus últimos dias no Brasil. Sim, senhor, e ele estava inocente, que até foi um programa que era a máquina da verdade e a máquina do inocente. Não foi ele que fez aquilo à criança. Só que... Nelo, não confundas as coisas, seu padre Frederico. É a mesma coisa, amor. É padres, as pessoas querem fazer mal às pessoas. Olha, boas. Olha, o Lima Duarte, por exemplo, é um ator extraordinário e foi, para mim, a escolha certíssima. E graças a Deus está curado, graças a Deus, e faz muita falta no PSD, que é um partido que tem muito para dar. Esse é o Duarte Lima, estou falando. Filha, os nomes são os mesmos, não interessa. E depois isto leva uma pessoa a pensar, quer dizer, um é careca, o outro está cheio de cabelo por todo o lado. Tu ouviste a pergunta que eu te fiz, não é? E é obrigar a pessoa a pensar, porque é que se fica careca? Por causa da testosterona. Testosterona. Bom, a testosterona é o que nos dá justamente, quer dizer, a virilidade, não é? Eu próprio estou a ficar aqui já com... Bom, ora bem, entre o Vale Azevedo e o Vilarinho, obviamente que o Vale Azevedo é muito mais careca. Portanto, o que é que eu acho? Acho que até... Olha, as gajas. Diz-me uma gaja que, não, que seja careca. Não tens. Mas desde quando é que tu gostas de futebol? Responde-me. Porque a gaja não tem testosterona. A gaja, quando nasce sem testosterona. Isso é a hipótese de fabricarem. Compreendeu você? Olha o Pinto da Costa. Um homem de cheio de sucesso. As últimas vezes que se vê de cima já está a ficar também rolezito. Já quase que não tem nada. Para mim, vou-te dizer uma coisa. A única gaja que eu vejo assim de repente que podia ser presidente de clube era aquela americana para. A Madalena Albright. Madalena Albright. Albright, a Madalena Albright. Está a ficar na alazinha. Está é muito larga dancas. Aquilo visto ao longe parece o Elton John. Não, tudo o que é que tem chofer o Elton John? O Elton John não acha o senhor que o Elton John está larguito de dancas? Está! Então, no outro dia vi uma revista, pensei que era a Cesária Évora. olha que menina outra. A Cesária Évora jamais poderia ser presidente de clube. Porquê? Tem uma cabeleira grossíssima e dá uma sensação, pelas últimas fotografias que vi, minha menina, aquilo não tem olho para o desporto rei. Olha lá, Nel, mas desde quando? É que tu te interessas tanto por futebol? É uma coisa que me está realmente a... Eu não me interessa por futebol. Eu sou uma pessoa sensível. Sou uma pessoa que pensa, não sou como você, que é uma fria. E faz-me confusão ver uma pessoa que perde uma eleição e que tem de deixar o poder e não sei, já quando foi o casal só Nesco. Tchau, Zesco. Só Nesco. Da Roménia, pá, quando eles deixaram o palácio, ele e ela dos dois, e depois leva um tiro. Confusão! E o chá do Irão, pá, o Reza Pelé. No outro dia, uma entrevista com ele, pá, na Iola, pá, na, antiga, sim. Em que ele explica que na altura em que entra para o avião, que a esposa que a Faraviva. Faraviva, amor. Sim, Faraviva. Que então, diz que ele olhou para trás, diz que olhou para trás e que olhou para o povo. E disse adeus para o povo, com os olhos escravejados de lágrimas, pois sabia que estava minado por dentro, por uma doença que o ia levar para sempre. Ouça, amor, mas tu agora passas a vida a chorar para essa a Susana do Big Brother. Não se diz brother, diz-se Breda. Big Breda. Big Breda.
sempre outros fãs, depois não são... Ah, filha, não lenço tão piroso, isto não parece tão onda, brutos fanqueiros, não. Olha, dá cá a porcaria do lenço e assou-te aos dedos, pronto. Tonta. Pernaltes. Pernaltes, te gajas atrás de mim? Como vai sair esta árbitra? Árbitra? Sem apito. Olha, Dona Aurora, isso bem limpinho que da última vez fica com a cara cheia de borbulhas. Ora essa, e o que é que isto tem a ver com as minhas limpezas? Tem a ver porque você não limpa bem, deixa as cagadelas das moscas, depois eu acho que é pontos negros, começa a espremer e fico num estado lastimável. É o que tem. O que é que o KJ está a fazer em casa? E o que é que você tem a ver com isso? Por acaso conhece-o? Esteve preso com o meu do meio. O KJ esteve preso, porquê? O mesmo de sempre. Assalto à mão armada. Daí é que eu estou cansada. Estou farto de lhes dizer. Há tantas maneiras de assaltarem. De esticão, com naifa. Mas são muito miúdos. Ainda estão em idade de brincar com pistolas. São muito novos, não é? É. É gente que é muito nova. Pena tenho eu de não ter tido um catraio. Não tens dito poucos. O que é que tu disseste, filha? Nada, nada. Vê lá, se te cai um dentinho com a gracinha. O KJ tem aquela mania de andar sempre com a pusca. É a pusca? É a pistola. Fusca! O KJ vai casar com a minha Carlinha. Está bem, está. Oh, filho, isso é impossível. É impossível porquê? Então o miúdo já é casado com a filha de uma vizinha minha lá de Marvila. Por acaso, muito boa rapariga. Agarrado ao cavalo, mas muito boa rapariga. E tens visto Jogos Olímpicos? Fiz com outro, mas o soufflé não me cresceu. Eu és de natação. Ah! Com certeza que as claras estavam em Castelo Mesmo. Sim, então, ó, filha, as fotos de banho. E não, vou agora. Eu é que não tenho tempo para pesar. Justos! Não é tempo, é paciência. É não tenho paciência para pesar as nós e depois. Está tudo a olho. Tubarão. Sim, é. Minha mãe. Mas isso porque é a minha mãe, com a sua paciência. Não, como é uma pele picuinhas. Gordurosa, aquilo deles, quando nadam, é quase que não faz resistência à água. Quase, sem, amor, quase. Não é quase, é quase, sem A. Pronto, professora doutora, quase. A minha mãe não era consigo, okay. Estava a falar com ele, que está aqui ao meu lado. Também meu, gosto meu de... Meu querido marido, é. Falsa. Não és, não, não és tu, é a outra. Olha as argolas. O que é que o Nel me ofereceu pelos anos? Quando ele se foi... O que é que o meu querido marido me ofereceu força, no meu aniversário, que foi esta terça-feira? Espera, tu fizeste anos na terça-feira, amor? Ofereceu-me um presente lindo. Espera aí. Lindo e caro. Não, eu é que ainda não tive tempo de o desembrulhar. Olha, sabes que eu ofereci-te um presente muito bonito, só que não estava pronto. Tive de encomendar, por isso é que eu não te dei os parabéns, amor, que era para não estragar a surpresa. A minha mãe, como é que não acredita? Desculpa. Mas alguma vez o meu marido se ia esquecer de uma data que é tão importante para mim? O tubarão está em vias de extinção. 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 Aí é a baleia. Espera aí. Aí é a baleia. Olha, a propósito, a outra fez anos na terça-feira. Tu tens um sentido humor às vezes, de um mau gosto. Que uma gaja que agaja esconde o seu dia de aniversário, percebe? Você parece uma computadora, lembra-se de tudo. Computadora? Sim. Vá lá, vá lá. Tô. Desculpa, tu também. Foi a minha mãe, foi esta o que eu gaja, disse. Pá. Computadora. Onde é que a gente ia? Foi que o Nel me ofereceu uma computadora. É o mesmo que o computador. Gosto... Mais maneirinho para a senhora. Fala mais baixo. Gosto muito do Priápolo. Do Priápolo. Não, a Aidinha já está a dormir. Está muito cansada. Como é que se diz? Diz lá. O aquário Vasco da Gama. Priápolo. Priátolo. Sabe o que é que eu gostava de ter? Então agora não empreende. Eu quero ter um fato adorava de adorava ter um fato pele de banho. Tubarão. De pele tubarão. Era o meu sonho, pá. Oh, Mel, é um bocado que é que estás a rir? Estás a rir porque tem piada, tem piada porquê? Porque é que eu não hei de ter? Minha mãe, não é uma estupidez. Não... Então os nadadores olímpicos têm, não porque é que eu não hei de ter um fato é de banho de tubarão? Ele tem um espírito infantil, minha mãe. Oh, mulher, cala-te um bocadinho. Tu também estás eu a ser sei. Tonta, vez. Eu sei que a minha mãe preferia que eu tivesse casado com o doutor Helder. Eu sei que eu só ao menos dava-me presentes lindos. Ai, dava? Pois agora já não levas. Queres o computador, já não levas. Espera aí um bocadinho. Para que é que eu quero ter não um levas, computador? Que é que não levas. Centenas de contos custou o computador, vai voltar para a loja.
Não levas, ouviste? Não, não, ninguém está... Não, o Nelo não está a gritar comigo, mas é... É a Júlia Pinheiro. É a Júlia Pinheiro. Sim, não é? Quando é que tu fazes anos? Vou-te oferecer um computador de 880 contos. Não, mãe, eu sei que isso fica 10 horas da manhã, mas eu, costumo gravar. Pentiums de gajas atrás de mim, vem-me tocar esta macrovira. Eu gravo para vir à noite. É, olha, agora vai começar o Nel Monteira a cantar o azar na praia. Eu vou ter que chegar. Beijo. Mas que grande bronca nos acontece. Lá, princesa, sorriem. Mentres aplaude, é o momento de lá subasta. Su parecido físico, su beleza, son inubilidades. Inubilidades. Carlota levava um uniformal recogido, é nele cavalho, que ressaltava suiade por si, quase perfecta as facciones. Olha, bem, eu se fosse ela, matava. Estás a falar agora de quê, amor? Este gajo, pá, este segurança casou com a princesa, pá, o Ducré. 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 Oh, Aidinha, tira as bonecas do chão, olha que a mãe não te comprou outras. Vergonha. Estás a estragar as Barbies. Malvado. Sei, mas... Havia de ser comigo, matava. Eu acho que devia haver uma lei para proteger estas crianças, para estas pessoas, pá. Uma lei que não permitisse que, enfim, que a vida da figura pública fosse devassada nas revistas. Ah, era? Tu e tu depois lias o quê? Coitada... Eu estou a ler isto para exercitar o meu espanhol, não me interessa nada a vida das pessoas. Calma, por amor de Deus, tu és a única pessoa que eu conheço que sabe o nome completo dos filhos do Dom Duarte e agora estás a dizer isso. Coitada. Também eu gosto de ler livros, só que o médico não me deixa. Sabes perfeitamente, ele disse-me que eu não posso ler nada que tenha letras muito juntas, sem bonecos, que me dá cabo da cabeça. Ô, Aidinha, para quieta, se faz favor. Sai daí por causa da tua asma, que isso lá em ser... casa, quem lê, se é preciso ler aquelas coisas, pá, as informações dos cremes, sou eu que leio. Mas com certeza, 9 em cada 10 cremes que há lá em casa são teus. Eu digo-te sinceramente, tenho uma pena do Rainier. Renier, amor. Renier. Um homem já tem de dirigir um principado, que é uma responsabilidade. Sai para a rua para vistoriar uma obra, para, enfim, para cumprimentar os súditos. Está sujeito a que apareça alguém. Então, sou do Renier, então. A sua filha agora tem uma tatuagem no ombro. Amor, e que mal é que tem a rapariga ter uma tatuagem? As princesas não têm que ter tatuagens? Olha a Cisse. A quem? A Cici, de Viena da Áustria, do filme, a Cici, não tinha tatuagem. Sim, amor, Cici, mas porquê é que tu substituís os is por is nos finais dos nomes? Lady, Miami, Cici, por amor de Deus, amor, que mania tão irritante. A Cici, quando está nos filmes, por exemplo, naquela cena em que ela se vira para dar um beijo ao príncipe recente. Regente, olha, amor. Príncipe regente. Não tem nada a ver com o recente. Príncipe regente, reger. Tatuagens, pá. Se vê lá a rainha mãe. Se vê lá se a rainha mãe tem tatuagens. Amor, por amor. Oh, Aidinha. Oh. Tu já me estás a pôr tonta, oh, rapariga. Para quieta. A rainha Elizabeth. Imagina o que era a rainha Elizabeth a dizer adeus na varanda com tatuagens ou pierces. Olha. Para a princesa Diana. E que Deus me perdoe e que a tenha em descanso, que eu gosto tanto daquela princesa como se fosse minha filha, para a princesa Diana, já não ponho as minhas mãos no fogo. Olha que bonito. Já sei o que é que tu estás a fazer. Estás a fazer aquelas coisas que as gajas adoram fazer, que é plof. Plof? Sim, aquilo que se faz no jogo de póquer. Bluff. Bluff. Não, não estou a fazer bluff. Desta vez vou-me embora de casa e é para sempre. Mas você não se pode ir embora, você não se pode ir embora, quer dizer. A gaja não pode deixar o seu gajo, quer dizer, isso é uma coisa... Então as prestações. Prestações? Sim, as prestações do carro, da milha de sala de jantar, da máquina de lavar roupa. Não estás sempre a dizer que a casa é tua? Pagas com o teu ordenado, qual é o problema? Oh, filha, mas o meu ordenado não estica. Não estica? Estica sim, se deixaste de comprar cremes anti-rugas, farandol, aulas de assagés e jantares com amigos até tarde, chega para isso. Eu tenho uma imagem pública a defender. Sou uma pessoa que aparece, uma pessoa que sai, uma pessoa que é fotografada. Eu não posso dar-me ao luxo que o mundo descubra, por exemplo, que eu tenho cabelos brancos.
Estás a brincar, não estás, Itália? Não, não estou a brincar. Tu achas que eu posso continuar a viver neste ambiente de agressividade, de constantes discussões, de desamor? Achas? Dedinha. Dedinha? Tu sabes há quanto tempo é que não me tratavas por Dedinha? Dedinha, o que tu me foste fazer, meu amor, logo numa altura onde eu tinha programado para a gente dos dois uma saída romântica. Olha, nada, nada do que tu me possas dizer me fará mudar de ideias, está bem? Dedinha, logo agora que este homem apaixonado queria pegar na sua gaja e ir com ela para um sítio romântico. Para, Nilo. Olha, vê lá se está bem cozidinha, querida. Vê lá. Ficou embuchada, a menina ficou embuchada, pronto. Olha isto, olha tão bom, sabe a laranja? É um pauzinho que se mistura, que é muito bom. Eu também quero, amor, não é que eu tenho o copo? Sim. Não tem importância o cheiro da comida. Nada é mais forte que o cheiro das nossas feromonas, meu amor. Das nossas quê, querida? Amor, não são rodelas de cebola nem postas de atum que vão impedir que nós consumamos. Nós vamos consumar o ato, amor. Oh, amor, não se diz consumar, diz-se consumir. Está-me a rasgar a camisa, pronto. Amor, anda a dar uma irmã às tuas filhinhas. Só um anda, bocadinho. Amor. Só um bocadinho. Oh, amor! Tu vês o que é que estás a fazer? Tu vês o que tu fizeste? Calem-se vocês, suas gasosas! Tu vês o que tu fizeste? Me estragaste a noite? Amor, não tem importância. São só uns pacotezinhos de natas. Não tem importância. De natas? Isto é a nata humanizada! Homogeneizada! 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 Não grites, faz favor. Vou dormir para o carro. Eu vou continuar. Não me toques. Eu vou continuar. Parece um monte de champili. Champili. Com licença. Olha. Com licença. Olha. Tanta gaja, pá. Olha. Tanta gaja que me queria resmas de gajas atrás de mim. Vai-me tocar esta cínica. Ficas a tomar conta da tenda que ainda não está paga. Palouça. Estás a olhar para onde? Não tens nada com isso. Estás a fazer ao bife, é? Para. Para, amor. Não me toques. Não me toques, que eu sou uma mulher séria. Deslarga-me, porco. Deslarga-me. Olha que eu grito. Ai. Ai. Oh, Rosó. Olha, em relação ao... Se atraveste uma profissão como outra qualquer, tem de ser respeitada. Se a Catarina Furtado se fosse trolha e se chamasse Amílcar, não era menos artista por causa disso. Olha, não acredito no que estou a ouvir. Ou a própria Bárbara? Bárbara, mas que mania que tu tens agora de comer as vogais, Bárbara! Coitada. Quem manda na linguagem é o povo. E o povo diz barba. O povo é amigo de comer as vogais. De comer as vogais e o resto. Já viste bem como é que tens essa barriga? Parece que estás grávida de 6 meses. De 6 meses? Antes estivesse, dava uma melhor mãe para as nossas filhas do que você. Ao menos era uma mãe extremosa. Extremosa, você nem sequer leite deu às meninas. Nelo! Não tens o direito de me voltares a tirar isso à cara, ouviste? Sabes perfeitamente que foi aconselho médico. Aconselho médico. Se não fosse eu ali noite após noite, com o biberão a espetar as pipetas nas bocas das meninas, ficávamos raparigas alugadas. E não fizeste mais do que a tua obrigação de pai. Você sabe perfeitamente que o leite materno está carregado de vitaminas e sais minerais. E tem bifidos ativos, que é uma coisa que faz muito bem e que evita as doenças do estômago. Não andarás a ver anúncios a mais, não? Pois ando. É nos anúncios que olha a Lúcia Muniz. Naquele anúncio que ela faz a seguir ao espetáculo, faz assim à barriga, com uma seta verde. É justamente por causa dos bifidos ativos. É uma mulher que está cheia de bifidos. Foi desmamada, foi bem desmamada quando era pequena. Confundir anúncios ao iogurte com as propriedades do leite. Oh, filha, porque é a mesma coisa? Porque as mamas das gajas são pequenas, como os iogurtes, e o leite lá dentro, quando sai, sai com aquela consistência do iogurte. Olha, tens
na memória, deixa-me que te diga. Sabes há quanto tempo é que tu não mudas? Vai, conta, fala, grita! Assome! Assome! Ouçam, assome! Não respeita ninguém. Fique sabendo, se eu não lhe mexo nas mamas, é por respeito a você. Porque li num artigo que as mamas das gajas, se forem calcadas, aparecem-lhes umas coisas que é os miombas. Não, querido, são as pessoas. E o miomba é uma coisa que pode dar origem a um câncer. Mioma! Um homem, um mioma, não tem nada a ver com o peito. Tem nada a ver com o peito. Isso é você que inventa porque não lhe convém a você. Quer dizer, andeu a privar-me de mexer nas mamas da minha gaja. Às vezes sabe Deus o que me custa. Enfim, resistir a essa tentação para você continuar a provocar bifidos ativos para se um dia quiser ser mãe outra vez. E é assim que você me paga. Olhe que sinceramente. Eu não acredito que te vás embora. Pois vou. Vou ter que acordar lá, Viseu. Então e a polícia? Com esta barba ninguém me conhece. Então e eu? Tu o quê? Abusas de mim. Fazes de mim uma mulher objeto. Utilizas-te o meu corpo como se eu fosse uma tinagem indefesa. E agora achas-te no direito de me abandonares. Foi você que se atirou a mim. Tu nem gosto de cotas. Cota eu? Uma rapariga que fez 20 anos há tão pouco tempo. É, 20 anos. Só se forem cada pé, não? Oh, malvado, malvado, que não me respeitas. Oh. Estás doida? Oh, Cajó, Cajó, eu posso fazer de ti um homem feliz. Eu tenho qualquer coisinha de meu e uma casita em Fornão Ferro onde podemos ser felizes até o final das nossas vidas. Oh, senhora, largo. Oh, Cajó, ai, para, para. Já que não gostas de mim, deixa-me. Ai, não abuses de mim. Deslarga-me, porco, antes que venha o meu marido. O quê? E eu que já disse ao meu marido que vou deixar para ir viver contigo. Ele até jurou vingança. Diz que te vem cá matar com uma catanga. A mulher fica tão nervosa com estas coisas. Nervoso? Disseste nervosa? Não sei quanto tempo mais é que a gente vai conseguir esconder da bófia a minha Carla e o meu Cajó. O teu Cajó? O meu Cajó, quer dizer, não, o meu Cajó no sentido da juventude. E há meu, compreendeste? E há meu, o Eda Nice. Nice, o Nice. Nice. Tu viste a polícia que nos entrevistou? Que duro! Aquelas mãos, pá, umas mãos enormes, pá. Imagina que é uma pessoa ser criminosa e estar ali a ser entrevistado por um polícia daqueles. Nelo, estás proibido de voltar a esta esquadra. Tu fazes-me passar por um bocado de vergonha. Os polícias adoraram e bateram palmas. É a última vez que imitas a Ágata à minha frente. Estás a ouvir? Abandonada. Abandonada. A menina gostou, não gostaste, amor? Gostei, sim. Ai, que coisa mais linda do seu paizinho. Menina, a menina é igual ao papá, só estava a ouvir música a abanar o rabo, a menina. A menina é a luz dos meus olhos. A minha menina é a coisa mais... Quero que o seu paizinho lhe pegue ao colo. Não. Eu pego-lhe ao colo. Venha cá. Venha cá. Anda cá. Anda cá. Anda para eu pegar ao colo. Deixa-me. Mas deixa a menina ao que a mulher é minha. Anda. Muito obrigado. Olha. Fico tão orgulhoso de saber que há jovens como o senhor, que são pessoas que... Deixe-me dar-lhe um abraço. Porque, sim. Sinceramente, olha, fico tão contente de saber. Podemos... Vou-lhe apresentar ao senhor a coisa que eu mais gosto na vida, que é a minha esposa. Sim. Muito obrigada, cavalheiro. Pode ir andando. Boa tarde. Obrigada. Muito obrigada. Boa tarde. Quer vir tomar um copo lá à casa? Não. Dar um... Não respeitas ninguém. Esta casa ao menos tu respeitas a filha. Não metas a menina nisto. Que traumatizas a menina! Gordurosa! Lá porque tiveste uma infância infeliz, estás agora a pôr as coisas para cima da gente. Não mereces o chão que respiras. O ar! O ar? Não mereces o chão do ar? Ah, mulher, isto não... não mere... Oh, amor, vamos lanchar as duas, está bem? Os dois! Os dois! Diz à mãezinha aquilo que eu te ensinei.
querias. Gordurosa! Eu rebento da ela fica! Querem deixar algumas palavras ao mestre? Olha, eu queria dizer ao mestre Manuel de Oliveira para continuar a perseguir a pureza das palavras e das utopias. Eu queria dizer a ele que continuasse e que tivesse cuidado com as gorduras, que usasse azeite, cuidado com as manteigas e andar muito, como fazia a nossa Beatriz Costa, que eu bem havia, saía do Tivoli para a Baixa, volta a casa... Tu não sabes o que te está a falar, és capaz ao menos de nos brindar com o teu silêncio. Oscars. Oscars de gajas atrás de mim. Que logo vai tocar esta menção horrorosa do Festival de Cinema da Portalhota.